Acabou aí? Não. Ah, tá. Já? Cara, eu já falei que não. Cara, começa a aula dessa merda, pelo amor de Deus. Ai, você só reclama. Pronto. Tá bom, seu estressado? Vamos logo começar. Oi, oi, pessoal. Aqui quem tá falando é o Teian. E aqui quem tá falando é o Hosuki. E nós estamos aqui para meio que fazer uma trollagem com o Yung. E eu estou morrendo de medo pro cagadaço do moleque. É, tipo, literalmente estamos com um pouco de medo porque essa trollagem, a gente vai ficar 24 horas enchendo o saco do Yung. Ou seja, a gente vai tentar fazer ele não dormir por 24 horas, ou seja, ele vai ficar muito puto da vida porque ele não vai ter dormido. Ou seja, a gente provavelmente vai falecer depois desse vídeo, então, pelo amor de Deus, gente. Já estejam preparados pro nosso funeral porque já tá top. Sim, bom, a gente tá em casa e tá só eu, o Tehan, o Jungkook e o Jimin, porque o Jin obrigou o Namjoon e o Yeonggi pra ir com ele no mercado. Então, pra isso começar, a gente tem que esperar ele chegar em casa. Então, por enquanto, a gente vai fazer o quê? Vamos fuxicar a vida de Jungkook. É, exatamente isso, porque não temos mais nada pra mostrar. Então, bora lá. Não, Jungkook, não. Deixa eu bater a merda dessa porta. E aí, como estás? Ai, Jesus, é o que me faltava. E o que vocês querem? Nossa, grosseiro, eu também te amo, tá, querido? Desembuche, querido. Tá de TPM, Naja. Olha, tu não me irrita que eu te taco da janela. Duvido, duvido. Ah, duvido. É claro que eu okay. Para os dois, e uma pergunta, por que vocês estão fazendo com uma câmera? É, porque eu entendi. Eu tô lindo como sempre, né, meu amor? Tá bem. Beijo não pra ser calcada. Eu e o Hosuki decidimos fazer uma trollagem com o Yeonggi, ou seja, a gente vai morrer. Tá, mas tipo, que trollagem vocês vão fazer? Decidimos fazer o Yeonggi não dormir por 24 horas, ou seja, aí tá fudido. Ok, vocês realmente estão muito loucos, então eu e o Jimmy vamos nos trancar no nosso quarto. Então beijos pra gente. Não, não, a gente tá lá. Beijo. Tchau, galera. Tchau. A gente literalmente foi expulso do quarto de Jungkook. É, mas eles têm razão na parte que a gente vai literalmente morrer. Sim, tem uma grande possibilidade de a gente morrer, mas eles nos amam. Então é bem pouco isso acontecer. Acho que só tem 12%. Então, a gente vai voltar quando ele chegar do mercado. Gente, ele chegou, mano. Ai, que gente, eu tô com medo. Cara, ele chegou mesmo. Ai, Cristo. Então, tá. É. Agora, a gente vai chamar o Yeonggi pra fazer alguma coisa. Porque, com certeza, ele vai querer, assim que chegar, ir direto pro quarto dele, porque eles estão estacionando o carro. Então o Jin normalmente vai pedir pra eles ajudarem a arrumar as compras e depois o Yeonggi vai subir o quarto. Isso vai ser pedido. Bora lá, vamos ver o que vai acontecer. Cara, a gente pode cancelar isso. Ué, mas por quê, mano? Porque eu tô morrendo de medo, mano. Não quero morrer. Eu sou muito lindo pra morrer, mano. Olha isso. Ai, aqui. Meu Deus, começou. Olha minha beleza maravilhosa, não quero morrer. Eu não quero morrer. Você vai? Porque tu aceitou, a gente já tá semanas fazendo essa merda. Então a gente vai. Ai, socorro. Não quero ver, não. Vem, quero, não quero. Vem logo. Vamos logo. Para de reclamar. Yeonggizinho. Que foi? Nossa, grosso, credo. Hosuki, fala logo o que você quer, porque eu quero dormir. Que bom que você perguntou. Eu e o Derrel, a gente tá precisando de uma ajuda pra escolher uma roupa. Ajuda a gente. Cara, por que você não pede pro Jimmy, mano? Ele tá em casa, porque pra mim eu só quero dormir. Ah, é porque ele tá ocupado de mim, tá ocupado com o Jungkook. Eu já pedi pra ele e ele quase me tocou da janela, então, né? Eu pedi pra você, já que o Jin tá ocupado fazendo comida e o Namjoon
tá tentando não quebrar alguma coisa de casa. Tá, tá. Ai, meu pai. Sou rápido que eu quero dormir. Obrigada. Você é o melhor namorado do mundo. Te amo. Agora, vem. O terreno tá esperando a gente lá. Tá bem. Ah, ainda bem que vocês chegaram. Pensei que eu teria que ficar aqui mais uns 55 mil anos. Ah, isso é exagerado, Terra. Bom, eu trouxe o Yonggi. E então vamos logo escolher as roupas. Tá, só vamos logo acelerar, porque eu quero dormir. Foi um saco dentro daquela merda do mercado. A criança não parava de chorar. A outra lá querendo salgadinho, tava falando salgadinho, não dá o dedo de soco com a cara daquela criança. Então vamos logo, porque eu quero dormir. Tá, ok. Então, eu e o Rosuki, a gente vai sair pro cinema. Só que a gente não sabe se o clima tá muito úmido ou algo assim. Então a gente não sabe se a gente usa uma calça, um casaco, uma jaqueta, ou sei lá. A gente não sabe, tipo, o cinema daqui mais ou menos umas 5 horas por aí. E é, né? Eu tô ainda muito indeciso até agora, nem eu mesmo consegui decidir. Olha que eu sou ótimo nisso. Olha só, por que vocês não, sei lá, não, mano, pô, isso é péssimo isso. Ah, sei lá, vocês podem pôr uma calça com uma blusa com manga, uma jaqueta por cima, um tênis ou um cabelo e vai. Pronto, posso ir embora. Não pode, por o que isso não ajudou nada. E você falou que vai nos ajudar, então você vai ficar aqui o tempo que for preciso. Então, Yonggi, provavelmente isso vai demorar. Porque a gente é bem indeciso e você conhece a gente. Então vamos logo, porque o cinema daqui a pouco a gente precisa ir logo. Ou senão o ônibus vai perder nossos lugares. Jesus, que me tem paciência. Cristo! Tá, Jesus amado, eu só queria estar dormindo. Tá bom, ok, vamos lá. Terra, pelo amor de Deus, pega essa calça mesmo. Antes que eu pegue essa calça e enfie no meio da tua goela. Não, essa calça é horrível. Não, pera. Escolhe outra. Tá. Kosuke, pela 40ª vez, põe essa jaqueta. Não. E não. Ela não combina comigo. Mas combina comigo. Me dá aqui. Oh, Jesus. Segura na mão de Deus. Que me dê uma paciência, porque senão tá com o terror e o Rosuki da janela. Ai, Jesus, eu vou cometer um assassinato daqui a pouco. Pronto. Vocês já estão satisfeitos? Eu já posso ir embora? Ou eu vou ter que soletrar e ir embora? Eu acho que... Ah, quer saber? A gente vai pro cinema outro dia. É, verdade, outro dia. Vocês estão sacanagem com a minha... Não. A ninja tá aqui há mais de 2 horas escolhendo a merda dessa... Eu não acredito que vocês vão dizer... Relaxa, calma. Eu tô indo. Ah, nossa. Tá bem. Bom, gente, são exatamente 7 horas da noite. E a gente tinha gravado aquela meio que uma trollagem, enchendo o saco do Yonggi por causa de roupa. Era, eu acho, umas 3 e pouca da tarde, por aí. E agora eu e o Terran pensamos em acordar o Yonggi no susto, falando que a casa tava pegando fogo, e quando chegar era apenas uma fogueirinha pequena. E a gente vai literalmente morrer, mas espero que ele não mate a gente. Então, bom, o Terran tá lá preparando a fogueira, entre aspas. E eu estou aqui gravando pra vocês, porque vocês precisam saber, porque senão vocês estão desatualizados. Então a gente vamos lá acordar o Yonggi. Primeiro eu vou falar lá com o Terran, já volto. Peraí, já tá tudo pronto aí. Já fala logo, pelo amor de Deus. Peraí que tá quase acabando.
E... ok, falta só pôr o fogo. Tá, eu acho que tem um fósforo lá na gaveta da cozinha. Pede o Jim. Tá. A Dad não pede, porque senão ele vai pensar que a gente tá fazendo uma merda. Eu vou lá no quarto do Jungi. Bom, gente, eu vou lá pegar o fósforo. E a gente só... vai ter duas câmeras. Uma que vai ficar aqui fora pra ver a reação do Yonggi quando ele chegar aqui. E a outra vai ficar com o Hosuki, que vocês vão ver a reação do Yonggi quando o Hosuki acordar ele gritando, falando que a casa tava pegando fogo. Então vamos logo, que eu vou pegar o fósforo rápido, que eu tenho que acender esse aqui antes do Yonggi chegar. Porque senão, do jeito que o Yonggi é, quando alguma coisa tá pegando fogo, ele vai chegar aqui parecendo flash. Então vamos logo, tem que ir logo. Tá bom, gente. Separando em 3, 2, 1 e... para de fazer isso! Gente, eu já tô aqui no quarto do Yonggi, eu já entrei. E, tipo, tá tudo escuro, então por isso que eu tô vendo essa tela é preta. Eu tô tentando falar baixo, mas do jeito que eu sou escandalosa, eu não consigo falar baixo nem sussurrar, eu consigo. Então, gente, eu vou acordar o Yonggi. Vou acender a luz aqui e pular em cima dele. Vou pôr a câmera aqui. Ok, agora vamos logo. Ok, gente, preparados? Vamos lá, 3, 2, 1... Yonggi, acorda! Yonggi, acorda, pelo amor de Deus, a casa tá pegando fogo. Acorda. Menino, para de brigar, o que foi? Yonggi, a casa tá pegando fogo, menino. Acorda, para de dormir, levantar. Vamos logo, pelo amor de Deus. Cara, como assim tá pegando fogo, mano? O que que aconteceu pra casa tá pegando fogo? Cara, não tem explicação. O terror tava na sala e de repente começou a sentir um cheiro de fumaça. Quando a gente olhou pra cozinha, a casa tava pegando fogo. Menino, levanta. Cara, mas como assim? Cara, só levanta. O Nietzsche fala do que... ele sentiu uma coisa, sei lá, começou a pegar fogo lá no quintal. Aí, de repente, passou pra cozinha do nada. Tipo assim, aí colocou a toalha de mesa, sei lá, com o nome daquela merda lá. Que negócio que fica na janela lá, aquele pano. Você tá falando da cortina? É, esse negócio aí mesmo. Cara, vamos logo. Cara, pelo amor de Deus, só que primeiro tem que ajudar o Terran. O que que tem o Terran? Cara, o que aconteceu? Cara, eu não sei, porque o Terran tá lá no quintal, onde começou esse fogo, mano. Vamos logo, pelo amor de Deus, gente, até agora eu não consigo tirar ele. O que que ele estaria fazendo no meio do fogo? O Terran é maluco? O Terran foi tentar apagar, ele foi primeiro lá na varanda não, no jardim, onde tava pegando fogo. Foi tentar apagar e até agora não saiu de lá e tá gritando feito um desperneado. Cara, Hosuki, por que vai... meu Deus! Vamos lá, pelo amor de Deus, eu já tô passando mal. Ai, Jesus. Calma, espera aí, eu não quero ficar aqui, não. Ai, Jesus. Jesus, que susto. Ai, meu Deus, que susto. Terra, você tá bem? Fala que você tá bem, pelo amor de Deus. Cara, eu tô bem. O que você acha? O que aconteceu, gente? Eu tô tão desesperado. Meu Deus, tá suando. Cara, o Hosuki me acordou desesperado, falando que a casa tava pegando fogo, que você e o Hosuki tava na sala, aí olhou pra cozinha e tava pegando fogo, aí o Hosuki subiu desesperado falando que você tava tentando apagar o fogo que vinha do quintal, que pegou pra cozinha pela cortina lá, e que você não tinha saído do fogo, menino. O que aconteceu, pelo amor de Deus? Ai, meu Deus, meu Deus. Ai, por isso, que vocês dois estão rindo? Por que isso? Ai, isso foi épico. Ai, eu tô morrendo. Ai, coração. Por que vocês dois estão rindo? E por que tem uma câmera no jardim? Hã? Cara, Yonggi, você foi pego numa trollagem. Ai, disse o cara fazer esse jogo. Cara, eu literalmente amei, mas... cara, eu não tenho nada pegando fogo, eu tô bem, eu não tô no meio do fogo, cara. Você tá suando. Você me correu. Eu não acredito que vocês me acordaram. Por que vocês... gente. Ah, não, mano. Cara, mano. Ah, mano. Desculpe, Yonggizinho, mas a gente queria muito fazer uma surpresa pro canal Ama de Cuca. Cara, eu juro, eu vou matar vocês. Dá tchau pra galera. Dá tchau pra galera, meu filho. Cara, não, mano, corre muito. Mano, mas corre. Ai, eu vou matar vocês. Então, a gente falou que a gente ia morrer, então... gente, se quiserem mais uma trollagem de Hosuki ou de qualquer outro casal, deixa aqui nos comentários. Espero que tenham gostado e eu vou ter que correr. Beijo, gente. Beijo do Hosuki. Tchau, gente. Beijo do Tentei. Corre, cambada. Ah, mas eu juro que eu vou pegar vocês. Eu juro que eu vou matar. Corre, aqui. Guess what, bitch? Coronavirus!